Ain't. Você percebeu essa palavra nessa canção? Percebeu? What's up, learners? Júnior Silveira, seu professor de inglês online e o mensageiro da brilhagem para te explicar o que raio significa esse ain't, beleza? Então vamos lá. Ain't, para começar, é bem informalzão. Informal ou informal. Não vai me falar isso em uma situação formal, né? Num discurso, uma palestra formalzona, numa reunião de negócios, ou escrever num vestibular, numa redação, algo mais sério, tá bom? Ain't é informal, entre amigos, entre os parças. E também o ain't é o negativo de um monte de coisas, é tipo o não, né? Só que de forma informal. E você pode usar de diversas formas diferentes. Eu vou colocar aqui a primeira para você conferir. Mas antes disso, inscreva-se neste canal aqui embaixo. Inscreva-se e dá um tapa no belzinho, ativa o sininho, aperta ele lá para você receber todas as notificações. E também me segue nas redes sociais. Estou muito ativo lá no Instagram, principalmente nos stories, ensinando mais inglês para vocês, ok? Então me segue lá right now, links na descrição. Então vamos lá. Ain't. Ó, você pode substituir tudo que é for o verbo to be na negativa pelo ain't. Então, ó, am not, are not, is not. Troca tudo pelo ain't. For example, anotei uma cola aqui, ó. He's not a good driver. He's not a good driver. Ele não é um bom motorista. Pode tirar o is not e aí você coloca o ain't e fica. He ain't a good driver. Mesma coisa, mesmo significado, mesma tradução, só que tá na forma informal. Anotei outro exemplo aqui para falar para vocês, ó. They aren't my neighbors. Eles não são meus vizinhos. Mesma coisa que eu falar. They ain't my neighbors. They ain't my neighbors. Ain't my neighbors, ok? Não são meus vizinhos. Que aliás tá fazendo barulho aqui com a serra. Não sei se vocês estão ouvindo. Acho que não, né? Mandei isolar, então tá tudo certo. Outro exemplo. I'm not a teacher. Eu não sou um professor. Também é a mesma coisa que eu falar. I ain't a teacher, ok? Isso aí, muito bem. Mentiras rolando neste vídeo. Lies, lies, lies. Você também pode usar o ain't no lugar do don't have ou doesn't have, que é o não ter, né? Então, como na canção do Guns N' Roses, né? I ain't got time for game. É a mesma coisa que eu falar I don't have time for game. Acho que é assim que canta na música, né? Então, I ain't got time, né? I don't have time. E aí você deve estar se perguntando, de onde surgiu esse got, teacher? De onde surgiu esse got? Eu posso explicar num vídeo mais detalhado se vocês quiserem. Coloca aqui nos comentários. Mas só pra adiantar, é porque você pode falar I have também como I have got, né? Ou she has como she has got, colocando got. É, ó, que coisa cabulosa, hein? Quer mais detalhes sobre isso? Escreve aí. I don't have any pets. Eu não tenho nenhum bichinho de estimação. Também pode ser I ain't got no pets. Pode sim. Aí um detalhe nessas frases aqui, ó. Porque o ain't, ele pode ser usado em uma frase com outra palavra na negativa. Não sei se você já percebeu, mas em inglês não existem duas palavras na negativa, né? Então, por exemplo, I don't have any pets. I don't, ó, don't é negativa, certo? Eu não posso colocar no pets ali, ó. Porque don't já é negação, não posso ter uma outra palavra de negação ali, ó. Duas negações na palavra não bate, não combina. Então por isso que eu coloquei o any. Já com ain't, não tem problema. Eu posso usar o ain't e outra palavra na negativa na mesma frase. Por isso que ficaram aqui ó, essas duas, ó. Que vou falar aqui, ó. I ain't got no pets. Ain't e no. Olha lá, ó, duas negações. Outra, você vai usar o ain't também quando você estiver falando o passado do didn't, que é o eu não no passado. For example, I didn't see him. I didn't see him. Eu não vi. Pode ser I ain't see him. I ain't see him. Ok? Também tem outro exemplo que eu anotei. We didn't get it. We didn't get it. Nós não entendemos, não sacamos. Então a mesma coisa aqui. We ain't get it. We ain't get it. Beleza? Pode usar o ain't também com present perfect para você substituir o auxiliar have, né, na negativa, haven't. For example, I haven't seen the rain. Eu não vi a chuva. Pode ser I ain't seen the rain.
Mesma coisa. E mais um exemplo que eu separei do present perfect. She has never been there. She has never been there. Também pode ser she ain't never been there. She ain't never been there. Olha que coisa cabulosa, hein? Você tá trocando aí os auxiliares que estão na negativa, né? Pelo ain't. Então, resumindo, quando você ver o ain't por aí, tenha certeza de que a frase, né, está, o contexto que ele está inserido está na negativa, está falando de negação e está substituindo o to be ou algum auxiliar aí, present perfect, don't have, doesn't have, também pode ser o didn't no passado e por aí vai. Beleza? É negação. E também o ain't é informal. Got it? Agora está na hora dela. It's homework time! Coloca aqui embaixo duas frases usando o ain't, beleza? E não somente as duas frases usando o ain't, mas também outra frase que quer dizer a mesma coisa. Como que essa frase seria sem o ain't? Com e sem o ain't, a mesma coisa. Duas frases assim. Got it? Não se esqueça de se inscrever neste canal, ativar o belzinho, me seguir lá no Instagram e também compartilhar o meu trabalho com outras pessoas para que eu possa atingir mais gente, ok? E é claro que eu não poderia deixar de dizer que a Masterclass Junior Silveira está chegando. Dia 27 de abril, em São Paulo, em Pinheiros, no Espaço Cívico, eu estarei lá frente a frente com você para uma aula presencial. Uma imersão no inglês, hein? Das 9 da manhã até as 5 da tarde, eu e minha equipe, convidados, vai ter americano palestrando, aula de música, conversação, pronúncia, gente, vai ser uma coisa muito legal. Masterclass Junior Silveira para você bombar o seu inglês, melhorar o seu inglês e, é claro, se divertir também. Se inscreve nessa aula presencial porque tem vagas limitadas, primeiro link aqui na descrição. E eu quero te ver lá, meu querido learner, eu quero te ver lá, ok? Nos vemos lá na Masterclass! Go for it! That's it for today. Thank you so much, guys, for watching. Lembrem-se, todos vocês. Lembrem-se! See you around. E bye.